tu quer agendar com a pessoa, quem nunca usou essa ferramenta, o Calendly, ela é gratuita e nada mais é do que você botar os horários que você tem na sua agenda para a pessoa e ela escolhe, dizendo, cara, a gente pode bater um papo de 15 minutinhos, eu vou te mandar um link e aí nesse link você consegue escolher exatamente o melhor dia e horário para a gente conversar. A pessoa olha, vê um dia e horário, marca. Quando ela marcou, ela recebe um e-mail de confirmação, você recebe um e-mail de confirmação e você, se utilizar o Google, ele já automaticamente já cria o link no Google Meet para vocês bater um papo. Ó, Calendly é sensacional. Para quem quer agendar esse bate-papo pessoalmente, eu iria no Calendly. E quem for usar o Instagram, vou te dar algumas dicas de como você não vai travar o teu Instagram. O Instagram, ele tem limite de coisas que você pode fazer por dia para que não bloqueie a sua conta. Então, primeiro, quantas pessoas tu pode seguir por dia? Ah, eu vou sair seguindo as pessoas e mandando mensagem para elas. Beleza? De 200 a 300 pessoas que você pode seguir por dia. Tem gente que nem sabia disso, né? Quantas fotos tu pode curtir por dia? 1.000. Porque ela é aquela lógica de sigo de volta, curto as três últimas fotos. Esse é um limite. Ah, qual o limite máximo que você pode seguir de pessoas? 7.500. Esse é um bom dado para quando tu olhar aquele perfil que segue 7 mil pessoas e tem só 1.000 seguidores. Ele está desesperado atrás de pessoas e as pessoas não vão atrás dele. E existe um limite de se for usar hashtag. Mas aí vai ficar para uma outra próxima live ou outro próximo assunto sobre como a gente pode usar mais ainda as redes sociais. Essas são duas dicasinhas básicas de como você usa o Calendly, de como você usa o Instagram. E aí uma terceira, porque eu sou um amor de pessoa, queria disparar um monte de e-mail, Leonardo. Existe esse o Gmail. O que é o Gmail? Ele vai pegar uma planilha do Google e vai mandar e-mails individualmente para essa galera. Se tu já tem uma lista dizendo, pô, vou ter que mandar e-mail um por um, existe o Gmail, que é esta ferramenta que te permite disparar um monte de e-mail sem ter muito trabalho, certo? Três hackzinho topzera agora, hein, para vocês. E essa é a principal dica. Não é hora de vender. Construindo esse contexto de aprendizado, aqui que é importante, ó, o cliente fica à vontade para falar a maior parte do tempo. Você não precisa saber todas as respostas. Seu maior objetivo é compreender os reais problemas dos clientes. Isso que eu acabei de te falar e que tu acabou de ler, você pode adequar na sua mensagem, que é, cara, nesse momento eu estou tentando entender o problema, pode ficar tranquilo que eu não quero te vender nada, aí bota entre parênteses, ainda, né? Fica à vontade. Até quando você for começar a entrevista, você pode dizer, cara, fica à vontade, não tem resposta certa, não tem errada, você é o especialista nesse momento. Eu estou aqui porque eu gostaria de te ouvir e acho que ninguém melhor do que você sabe sobre o assunto. Então, eu quero é compreender o teu real problema. Então, pode ficar tranquilo. Essa é a postura que você está adotando. Então, se liga, não é hora de vender ainda. Então, monte. Ah, e a pergunta clássica, tá, e se o cliente perguntar se eu tenho uma solução e se quiser comprar? Se tu tem uma solução e ele quiser comprar, tu vende. Simples. Agora, eu não tenho solução e ele quer comprar. Aí você diz, cara, que legal, é esse tipo de pessoas que eu quero. Exatamente, que tem essa consciência do problema e que gostariam de resolver. Então já vou te botar aqui no topo da minha lista de assim que eu desenvolver a primeira versão dessa solução, eu já vou conversar contigo. É isso? Não perde oportunidade de amarrar a pessoa. Esse é o movimento, certo? Este é o movimento. E até me perguntaram, tá, mas quantas pessoas é o ideal? Aí não é nenhuma dica minha, é uma dica do Steve. Eu aconselho você a falar com algo em torno de 60 a 80 clientes. Não é o Leonardo que está dizendo, é o Steve Blank. Mas aí eu vou te dar uma. Tenta conversar com pelo menos 10 a 20 pessoas. Ah, vou trabalhar já amanhã, Leandro. Então, ó, vou trabalhar terça, quarta, quinta e sexta. Cada dia, nesses 4 dias, eu vou conversar com 5 pessoas. Eu vou botar como meta para mim, eu vou entrevistar pessoalmente 5 pessoas
por dia em 4 dias. Aí eu vou falar com 20. Já foi o primeiro movimento. Não, galera, pô, e pé no acelerador. Todo mundo falou que era fácil ter um ICP, um Ideal Customer Profile. Agora você faz uma lista desses clientes. A maioria de vocês já tem a lista de prospecção. Cara, agora gasta o dedo no telefone, no Instagram, no LinkedIn, fala com os caras. Gostou desse vídeo? Chegou até aqui o final? Teve insights, teve ideias? Então o que que tu faz? Clica aqui no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho para ficar ligado em todas as notificações. Tem alguém que gostaria de saber dessas dicas? Compartilha com ele, manda aqui nos comentários a sua dúvida e vamos ficar engajado em todo esse movimento.